Você já teve dificuldade de confiar no seu próprio cérebro? Ou de acreditar no que você está vendo? Bom dia, Denise. Boa tarde, Ana. Olha, falta muito para qualquer coisa nesse trabalho ser real. Principalmente a felicidade. As vendas são um sucesso, isso que importa. A gente devia rever seu conceito de sucesso, viu? 170 likes, sai mais 78, prosperidade. Os acionistas chegam daqui 2 horas. O que resta de nós quando não sentimos mais a nossa existência?